Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Con mi cuartico voy cantando, mi burrito va tocando. Con mi cuartico voy cantando, mi burrito va tocando. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Marta si studia in danza come noi. Felice noce Aruba, non sta qui in vivo e diretto for di Boulevard, non sta qui in Only. Padre Sepabo, non si dice di magia di Pasqua, super contento e felice di portare junto con noi, non stai passando qui tre allegria di mogar, già che abbiamo mira gaita parte ma fo, a noi non stiamo gaita flow, junto con noi passando qui deleitare tu rende con tua nos cliente non stiamo di Only, con tua pendiente per il modo show aqui rato, seccionan di magia di Pasqua, con tua baita super, super great. Avevo te geranzon, me mei di Simon, passini che nos allegra boa noche, papo, den ambiente di fin di anno. Papiando di allegra boa noche, mi quiero saludare bellezza di programma, con junto con nos, ave un via mas, passini che desea a boi mundo completo, boa noche. Xomara e avaranto con nos, boa noche. Feliz noche, Ivo. Ivo tá super elegante, não? Mas gostoso, outfit tá, né? Mais ou menos? Não, eu fui caso, pero está bom. Pero roupa elegante, Me quer assim cute e lifa, mano. Bota lifa sempre. A mim tá vindo um bisado de ver a água, bota full um look, mané. Mais fresh, mais dinâmico, sim. Young, não, o Gaique sempre tá young. Pero feliz noite, Ivo, na Bolsonaro também que tá acompanhando a estrutura noite. Ivo, para cá mencionar algo roupa importante, com massa que rato, nós estamos aí, tem o primeiro fashion show de Only, uma coleção de roupa bonita, Ivo. Para estar com o trabalho Christmas Dinner preparado,
Cabo, estanco que abre anha também full espectacular aqui rato bota baiwaka. Definitivamente, não solamente na timpanha para gente morrer, pero um rato passai em metade outra tem em secção de panha para gente homber, televidente que man se bota buscando um set de bachi, bota buscando um camisa, não sei, um concerto já sabra ou um concerto grande que man durende, bota buscando bonita camisa aqui rato, bota baiwaka modo show, bota bai mira camisa, bota bai mira moda, painan, que tem aqui na Only, nos situar em Boulevard, net tegenover de Harbor Arena, e inanta Only, nanta abrir for de manhã, turno qual que bom mira de noite, para ser aqui bom passa a compra. Chamaram nos cinco cordas, nos televidentes, nan arriba duas campanhas de magia de Páscoa. Ah, botar me riba Facebook, botar bem no momento que saca um portrait, nós também quero uma com botar uma marca full família, a favorso, a nós de background, botar bem criativo, anto botar manda nós botar me participar hora para botar me aí o regalo, pero também nós de duas campanhas que nós temos também gesto de bondade, que também me gusta e parte que não, mas o hobby best e vou de família, ofende que nos conhece, e porta hasta um vizinho de porque tá assim hobby cos bom, sempre e nunca nos entende reconhecer of dona Nandanki, of dona não carinho, para o qual que te gesto não gonatasi, esse e também botar inboxes, então nós estamos seguros para a pessoa que está fazendo seu gesto de bondade. Então, a boca está em sintonia, nós temos um prêmio também para a boa aula. Noite televidente, lá que não sabe, for de onde está em sintonia, porta Corsol, porta Boneiro, porta Aruba mesmo, lá que não sabe o barrio, é da hobby fácil, bota para ir para Facebook, Tele Aruba, e ir para botar topa, naturalmente, é diferente post, de imagem de Páscoa, ou bota para ir para meu Facebook, não sabe, cabe post, botar den only, bota like, bota danke, do chico, bota assim, Sim, que é saludar a turma televidente. Natália, boa noite. Boa noite, Ivo. Boa noite, Xomara. Boa noite, turma televidente. Que também está o Agnos. Welcome. Danke. Conta-nos, que turma você vai mirar a noite na sua tienda preciosa aqui, Only? A noite, nós lhe mostramos um fashion show que é coleciona o mais novo que nós temos último para a temporada de fim de ano. Conta-nos um tique de reação e acaba de vosso cliente na hora que não mira a sua coleção que tem na tienda. Well, assim não poderia entrar, botar uma muralha de glitter, então está obvalente, assim não poderia entrar em tienda. O que está mais na moda? Não me começar, para mim, passar a palavra para a Xomara, de gente morrer, o que está na moda para a temporada agora aqui? Para a temporada aqui, mais na moda está a paillete. Sí. Paillete na moda. E gente homer? Gente homer é básico e a camisa não é. Esse aí é que é da samba? Yes. Oh, bom. Xoxo? Sí. De gente homer é uma color de básico, me está mostrando, Ivo. Mas, Ivo, bem, nos busca um par de básico para o mas. Então, tem color na roupa, Nati. Não, roupa, me está por ver de Utah. Me quer para ter mais color de básico. Ivo está querendo mais com diferente color. Of não, tem roupa color com outra color tradicional para gente homer. Correto. Você vai usar mais desse aqui de fashion show. Que me aqui rato, você não está pendente, mas depois nós estamos de viagem com a Natália para nos mostrar tudo o qual Only tem. Então, Ivo, está net cerca também para o concerto, não? Correto. Que me vinte para aí a boa outfit para o concerto. Para o concerto. Natália, invita a turnos televidentes, não queda em sintonia, yes. Para sobre também mirar um fashion show out of this world também. Yes, você queda em sintonia, o fashion show está roupa bonita. Danke Natália, danke para ti. Nossa, boa noite que não é Only, para me viajar com magia de Páscoa aqui, não seguro. Não é último, nós estamos super contentes de portar aqui com gaita, com seção, com fashion show. Não sei seguro que abo também vai desfrutar de dia. Não olvidar nosso riba canal de YouTube de Telearuba também, que man onde que botar no mundo, vou portar na Holanda, vou portar na Colômbia, na Venezuela, onde que tava de subir YouTube e canal de Telearuba e vou por mira nós for de train mesmo, onde que botar e programa. Ama preferir aqui imagem de Páscoa. Não sabe break, Xomara? Correto. E aqui rato pendente, prometendo de fashion show de Only. Vai, dá o pass control aí, Ega. Ajá. É profissional, não de verdade, Ega. Legal, me vai igual. Vai. Aí, Ega, mas visto aí, te mata, não? Bom dia, meu. E mata não, aí tem problema.
Ya mai, kita kelar. Mati umur tu. Sigur sigur. Dia, dia, mai. Aku kita dah bawa kawa, aku kita kena jaga. Siapa ni kunci kali? En un mundo hopi viaja faltando color, la ganos proteja otro más. Van unir ese color naruba e fin de año aquí. Una sombra de desesperación te aparece. Nos acto nan di bondad, lo trece color na vibrante de un situación que te viaja ta sin color. Den soledad na aruba. La ganos compartía amor y alegría durante día nan di fiesta. Van a seguir temporada aquí y 2024 verdaderamente bendicionado. Buen Pascua y feliz año nuevo de parte de Aruba Bank. Santa Claus ha llega a Aruba y bon carga. Net pe temporada mas dushi di anya cu Febreze The Holiday Collection. Quattro aroma esquisito pa botar the hostess with the mostess. Yena po hogar cu aroma nang dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart, ofe aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bocas, elimina olor nan desagradable y agrega mas alegría na bodia nan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenido en la vos supermercado preferí. Momento más para a llega camino que prometanda que nana only na, situada na boulevard tá vai começar nos que diz sabe que saque tá vai estar tá festivo Natália camino com nós tá vai o hopi glamour hopi de brilho para todo esse nanco quer celebrar ano dichoso ano com nós a compartir com outro anda botar se a den fashion den style correto é certa club nos promete fashion show tá full fim de ano looks. E também para crescer os dedos, né, Natália? Porque nós temos roupa de dedos aqui, que me ensinava que chega, então impressionado durante o Christmas dinner. Essa aqui está o look perfeito para Páscoa, Nochebuena, off, para abrir será a anha. Correto, assim mesmo. Nós vamos dar um será, abrir cos, e vamos seguir que a anha com roupa, brilho, com roupa e glamour. Nós está claro, nós temos o primeiro modelo na Padilandi, para assim, aqui no Suac também. Essa aqui está em New Collection também, por certo, para a temporada aqui na Natália. Yes. Aqui nós temos o modelo número 1. Katie de um dress preto, com sua banda de diamante. Isso aqui está fantástico, Natália, mas aqui não botar aí um classic black, Vanessa Bisse, preto, que nunca não pode faltar de um bom outfit. E vou por aí o look aqui, desde manhã, acaba aqui na Ana Only. Assim na mesma chamada. Que hora você não está abrindo, Natália? Nós estamos abrindo de sonor de manhã, de jaluna para jabierna, até com 7 horas da noite. E já sabra de 10 horas de manhã, até com 7 horas da noite. Fantástico! Danke, nosso modelo, uau! E essa aqui está um classic look, bom, não por falta de temporada aqui, Nana. Caminho para estar na Only New Collection, para você estar walking into the store. Assim mesmo, na Cabiega. Caballero, Natália? Caballero, que não vesti com bate. Chinishi com camisa blouse curta. E o que é feito também está fantástico, não? Para caballero, não? Isso aqui está um marvoral de parte de garçom também, é um bom feito. Bota um straight A-line, tá? Então, bota o ar também, o qual está a camisa, não? Também, se você quer ver assim, a vendia roupa está assim, dash, não? Então, é também um statement que botasse ora bono da bicicleta dash. Dash me dá um pouco mais para renda, não tem que é mais grande. Mas se você quer bicicleta dash, por isso aqui também está um de coleção novo. Correto, de Jack and Jones.
Esattamente, un di marcano questa in-house di personale. Sì, esatto, un di nos marcano europeo, turnos marcano da europeo, nos bene vero moda, pieces only e Jack and Jones. Também nos tava um outro ideia, desse aqui vou por mix and match, não tá bem set, não? Essa aqui tá bem set, com seu blazer e seu carson, você levou a seu carson mais depois, pero mané a outra trending, viste dois pattern diferente, e modelo que não tá full. Que me vou por mix and match agora. Desse também vou também de item não separar, que vou por assim match em culo, qualquer de outfit. Correto, nós também de item não separar, que não por match, não. Ora vado in hobby brio, se non mi sei hobby maso. So, io vado in tuire brio, caba, riba, lo qual, che te outfit, cubo te bai, sali con ele. Fantastico, tambe disponibile interante maian, ora cubo sono nan, hai un break un rato per passa, non si può passa meria, tambe si può stabri non-stop, right? Non-stop non stabri. Nat e outfit cubo te buscando, tambe pa bai concerto. Otro, mi chiamo se che classic, pensa che messe te, e classic black a kinana, ta fantastico. Correcto, esatto, un batch preto con su camisa hockey hockey. Tu dici che non sempre cavaliere di che size sto cominciando Natalia vai te che size? E size non ta vai di young te grandi de te plus size, des no sin size di small vai te plus size. E cavaliere tambe. E dama sano? Correcto. Também vou para aí para ladies and curvy. Uma outra proposta, a trove passe para trabalhar qualquer dia festa, num concerto. A trove, ora que botar assim, roupa brilho, para botar acessório, vou não mexer muito mais. Ou seja, botar nele, tem até ela acaba. E ora botar aqui, mas tanto para crystals, não? Ou a trove, é rhinestones, é classic rhinestones, que também está perfeito com ele. Sim, roupa bonita, modelo que queda, de um dress de paillette, preto, roupa elegante. A maioria da coleção você tem small by XL, não? Correto. Small T by double XL. E assim aqui você também pode desfrutar de nossa coleção novo, novo. Me gusta é navy blue aqui, não? Me é fantástico. Também está um look que nunca está bem feito moda e a gente tem um clássico, não? Clássico, não? Correto, exato. Um navy blue com sua camisa de pattern above. Hopi nati per temporada aqui e bacci nanta hopi in. Fetta bonita, nanta europea, ta fetta bonita, dos tambe. Hopi bes e caballero na sonan un tiki mas alto, tem problema pa hai un bon fetta in den carson. Pero den caso che europeo, nanta complico e largura tambe. Nos tim bacci nan den set e nos tim bacci nan cubo po compra e carson a part e bacci a part. Outra trove, o nosso wak hobby brilha, o nosso bisa glam is the thing aqui na only. Vou tawar também um outro look, a mim também um look clássico, pero definitivamente é um showstopper. Pessoal, ora boa chega, tá tudo rende, tem que wak que brilha aqui na. E fantástico, a range também tá bonita. Hobby bonita, a range tá também de aqui na, ela lanta full e dress. Outstanding, outstanding. Se aqui um look outstanding, vou também impressionar. Se é tá para o Christmas Day, não vou mencionar. Vou também ser nova, só. Me quer abrir a minha dentura glamour. Vou também ser o look glamouroso, nana. Nós temos o look que pavo. Naturalmente, tem gente que não quer, tampouco é parte brilho. Aqui rato não se mostrar para parte também. Lo qual que está Sherson, Polo Sherson, é feito de vosso carção e jeans, está fantástico. Fantástico, de roupa de boa qualidade, para preço super atrativo. E Polo não está roupa fresco para o weather de Aruba. E Polo nunca está bem wrong. E a trova, vou mix and match, vou pôr um garrope com o conceito de polo sempre. Tanto se é a carção largo, ou também shorts, que está mais cozy, mais para chill de fim de semana. Também, uma outra proposta, por exemplo, se quer um two-piece, correto? Correto, que nós temos um two-piece, um saia de paillette, com seu top halter. Hobby bonita. E color mix aqui da hobby nice. Vou botar o e two tones também de silver, então vou botar o ar de brilho, se está hobby gostando da moda. E mais ainda, agora que bota aqui brilho com um silver on top, eu também com o bolso não tinha disponível também de store, que está fazendo um match perfeito. Correto. Fantástico. Acessórios são também tudo de Aquinã, não? Tudo de Aquinã. Fantástico. E assim, eu também vou vir shop tranquilamente, vou para o auto de lá, tem um amplo parking space, vou por vir e fazer o comércio tranquilamente, estou rendendo até para ajudar para o store e uma coleção que está agora para Aquinã aí. Outro conceito, um tique mais chill, a minha mesa que é na weekend vibe. Correto, essa aqui não está... é outfit não mais casual, que eu vou vestir durante o dia, não se empanha para tudo o cachorro.
Fature da. Fature da tambe. A mi devi essere sempre young at heart. Non ho età, ora che ho sentito young. E poi per lui si chiama così tambe. E sai che ti fu un jumper? No. Da tu tripis. Sai che da tripis che namo po a e pantalon di e blazer con bin mas pro me e la mix and match con un top di payet e un blazer preto. E con accessori nan tame bonita di akina. Il blazer però non mi serve per sé con brio, perché ho un flat collar, ma se vuoi un po' di brio, tanto è top, come anche lo qual che è carciato. Ma sono accessori bonita. Hobby bonita mesmo. Non è unicamente che non è esclusivo, ma è di only, ma è anche un look differente. No? A me piace che quebra e monotonia sempre di mettere tutto matching, matching. A me piace che sia una roba con tela e con colore. Un'altra proposta, più cozy, più casual? Corretto, che non sia un polo, ma non è un po' che è un Jack and Jones ribagé e con il suo pantalon. E essa che non bota haya aqui na only para botar me por bem busque son dibo se ya ta atrobe size porque small by TXL den caballero também nos sina dentur nos sabisa carson bache nos camisa nos polo na que nos apresenta correcto chamara e atrobe ta bom Natalia para nos passar e bonos horário na pamanhã estão que tá buscando algo ainda não alogra hayele e naturalmente estão que tá preparado para o concerto se the talk of the week que tá bem vira então se a bota buscando algo mi te quiere buscarte un look diferente no porque va algo que te destaca you know concert vibe bobo hayekinan si bobo hayekinan nos abre di jaluna pa jabiana di 10 or teku 7 or de anoche y di ya sabra di 10 or teku 7 or tambe que men bosaco cualquier cosa troppo rato che non bo falta algo bo mese cambia bo look tu sei no mi non gusta che come a chi sva vai con e passa che non dal bo shop ed empurano sta dal bo un vibe a trove di concert vibe e abo tambe ta clai ora vai concerto Natalia ma sa che rato non si tiro un look se ta bira e di do standa però mas bien di un look di in store posso posta hopi ampio yes no sta hopi ampio des un gis nos lo passa dor di fulle tiana pa mostra e televidente no e a trove non si ricordavo tambe qua brands non sta tra con e vorrà le parti europeo che ta hopi bo mar marca e naturalmente è orario na mas accessori ai magus accessori na età zapato na acquirato se o amasige però paura qui non sin ambiente parte pa fo pa nos deleita abo tambe quindi è momento na che vota abriendo e aia acabo di comer o vota beza ainda ta preparando decorando o cas ba cabi come che sbom la gano sin ambiente de bogar non sa passa pa ivo nossa parte para fora do evidente de Only, arriba Boulevard ao noite, para se ninguém interesse para mais de 12 ambientes de imagem de Páscoa, depois que você mira o primeiro fashion show de Only Boutique, para tu ressonar com a app em Pondrami, uma Only te queda, Only te arriba Boulevard, net tegenover de Harbor Arena, onde está a app, arriba Ports Authority, e torna de app, um tique mais grande para baú, e não Only está situado. Mas ainda está trampando para chegar, Caballero of Damas, se você quer regalar, vou caçar uma bonita camisa, off a Bohene Homer que regala a senhora um blusa, então não lhe vou me acertar para sobre com um tempo com panha super nice. Papiando de ambiente de noite, nós temos Gaita Flow junto conosco para se apresentar a tour num repertório great que não tinha me conversar com quem me deu a pior? Sim, bem se caminha, mas quem seja frau aqui? Me sabe se tem o papo com me. Boa noite, como vai? Boa noite, bom, bom. Conta-nos, o que é o vosso repertório de noite? Well, ora ti nos comisa ku burrito sabanero, o kina na nos tabay canta wela. E outra cantiga nanta surpresa, just be pending. Okay. Conta que temporada, conta ku flow, conta que tocanan, mi te quiere más, vos odrente de dezembro, más drug vos nanta bira, right? Correcto, nos tin toca awe, mayan, outro manhã, outro simão, sketch tá basta drug, basta drug. Para promer aia, como um gaita que tá promer aia, me que vem bosnang, já acaba a ganhar coração de público, right? Well, isso aí me tá espera, e tocando tá drentando, des, me tá espera que tá na gosto e agrado de tour, e sonam com a busca nossa, então espera que outro aia no stay back também. Você tem plano para trazer a canção de bosso mês, quizás, no futuro, outro aia, maybe?
Well, e planta eigenlijk pa bini otro anya back. Nota sigur si ku cantica na di nos mes, pero mas la portano si un sorpresa pa abo. Okay, awesome. Bos aqui como gusta, we? Ma gusta bocaccio nan. Na che da bonita. Danki, danki. Eta na ta parabo na. Ta chapo. Sin cacio vota chapo, pero ele è lucibo, na mi bisavo. Danki, danki. Lucibo na. Ma gusta io frau che su mets na, meu. Bos ta lucio we noci. Danki. Danki pa dai conoste, ne? Televidente, nós vamos continuar. Essa aqui é a Gaita Flow, onde duas canções para nós, e noite nós estamos fora de Only, Arriba Boulevard. Até aqui, Gaita Flow. Está on rele.
cerca bomi mesterta. Bendición, Ela. Sim, mas bendição ela. Essa aqui da Gaita Flow, aplauso, yes, um aplauso para Gaita Flow, e noite junto conosco. Bendição, natura, ela não está em sintonia. Se botim ela na vida, é um privilégio que me estima, natura, ela não abraça, não. Duna não sunte, para sobre o hobby de nós, já não sou ela. Não tem mais que me abogou timbo ela. É um privilégio e honor de ter na vida que me abraça, não. Bendição para natura, ela não. A nossa vez, aqui com mais Kirato, nós e mais de Gaita Flow junto com nós hoje à noite, não tem mais canção para vai apresentar a Kirato. I believe? Botei um cosma para mim. Uau! Botei um regalo para mim, ok? Jesus, ei, noi, não sido um problema. Bailamento, sim, Diego, Deus de. Canta com baila, ela põe o último de rei. Pero não me escute, aqui não vamos escutar. Gaita Flow tem algo aqui, vamos escutar. Santa, se tu me amas, hazme como el reno bebe agua. Ay, pero Santa, se tu me amas, hazme como el reno bebe agua. Gaita Flow, boa noite. Uau! Ela sona bom, não? Ela sona bom. Mas que coro só? É coro. É só Vandale coro, vandale coro. Não contei de três, ok? Não contei. Coro só, coro só. Uno, dois, três. Dale. Aqui rato, não se vai se contar de três muitas mulheres aqui, quatro assim e blalalalalalal, mijo. Ok? Abo na casa mais de 15, ok? Mita com isso aqui, sabe? Ok? Conteio de três, ok? Abo para mim. Depois você vai para mim e depois vai para arriba, ok? Abo para mim. Uno, dois, três, bang! Roman, é pro me, watch out com ne, watch out que é pro me aqui. É sungo pra gusta, bota app me, bisame qua pra gusta, ok? Na final não se saque resultado, saque de pro me. Não se vai pedir 12, eu frau na de 12 que não. Eu frau, eu tenho competência aqui, man. Bambé, bambé. Você quer poner me de spot? Ama poner você de spot. Ok, uno, dois, três. Yes, aplauso, aplauso. É de boa, competência está forte. Não só vai para Keila. Keila, vou ter que sacar a cara aqui. Keila. Que, man, a o tur luz está riba boa, Keila. Tur ainda que o ar como está assim. Não me rala, Keila, sou mais que um tique mais aqui, bando, para o ar que é bom, não? Como não é, para o ar que é bom. Ok, vamos ver. Uno, dois, três. E a Keila? Aplauso para Keila! Keila, tu não tem que ir mais suave.
Chi squavo gusta mas? Uno, dos o tre? La che non sa, ha girato, non sa so che è ganador. Che mandami riba WhatsApp, quavo gusta mas? Uno, dos e tre. Televidente, non so vai continuare con massa o noce, non sta fuori di only. Patrese Pablo, magia di Pasqua di un ambiente super duce a Ouija Ranson. Season ya acaba de terminando. ¿Cuánto programa más? 5. Más o sin programa. Después se termina día 18. Ahí en el paseo de herencia. Que man, nos 5 goza y celebra cada día, cada hora. Y ese ahí nos está haciendo tour transmisión de magia de Pascua. Televidente, nos va a ir Superfood. Para nos mira aquí con tour Superfood team para temporada. Ahora que nos vuelve, nos sin entrevista y más fashion show aquí en Only. Beleza e saúde também de mãe. E fim de temporada aqui está uma mais não se põe atenção para essa aqui. Laga-nos vim aqui na Bless Beauty and Health e laga-nos mira que cotinho para a temporada. Isso um pouco ajuda para o mistério para o que está trata Beauty and Health aqui na Bless vou passar e ganhar assistência para ser por guiado de boa direção de que cocina lobo por busca para a temporada de fim de ano. Para um joyful gift idea, passa aqui na Bless e bota ranha e gift set aqui, clacaba para ser uma bebida mais fácil para o regalo. E diferente marca na reconheci. Evidente, me quero recordar para passar aqui na Superfood e junto com o bonus card com compra de 50 florins, eu vou participar de uma campanha de dezembro que se chama A Magical December Shop Scratch and Win. Uma vez que eu vou raspar o card, eu tenho chance de ganhar diferentes prêmios, entre outros, iPhone off um voucher de Maduro Travel na valor de 5.000 florins e diferentes outros prêmios também, maneira gift basket que seguramente eu vou aproveitar na temporada de dezembro aqui. Passa aqui na dezembro, na nota abrir quase todo dia, com alguma exceção, que eu vou por raia essa aqui, tem a revista de Magical December, que seguramente aí chega na boca a escaba. E no momento na aqui, nós estamos back aqui na mês, na Only, caminhando com a Kirata, nós mostramos também full store e conceito também, conduz a boa por shop aqui dentro, espacioso, e você tudo está aqui dentro, aqui dentro, se não, paciente, não está tão amável, que men, a mim te recomendava bem amanhã mês, você ama reservar minha dress, caba, yen de color para abrir a água, oh yes, ando papiando de sei, minha amiga que não, já está comigo, você arruba incenso, nós temos que ver papel, riba, tudo é coisa tão bom, que año que trece para nos está agradecido, pero también para nos será un año y nos abre otro que mes un positivismo. Seguro que sí, un feliz anoche natur televidente. A manera vos avisa está agradecido, está está algo sumamente importante y principal de en vida de nos tour, pasó en Brasil, universo está dando nos turcos bonita también que nos merece y que nos está pide. Que nós começamos com isso, vai na banda aqui não. Que quando nós temos a temporada aqui não, porque tem roupa e fecha, não, porque a gente está celebrar, está dando danke, e outro não, também que está preferindo, de, você sabe, se for a casa de negócio, com limpeza, não, para que está a vibra na mala e trazer com a bom.
sigur nos tin manera babisa hopi fecha nan di celebra manera dia jes dos a mitad de voto di Virgen di Guadalupe ta dia di Virgen di Guadalupe pa es una kunanta de voto tambe na por aña diferente artículo di Virgen di Guadalupe y nos taba y después pa es un ku hopi ende nan taba tapidimi y nan abin busca y no taba tacla pero a wosi eta cla ta e paquete di espíritu di Pascu nos tin aquí nan pa bo pidi bo wishes nan bo 21 deseo nan ya eta clana aru incense y sigur un amplio variedad de incense tanto na palito como tambe sencia grof es decir manera eche tesorto como tin aquí bo ku tin einanden esa quito eseita eche tesorto ku eta va iriba carbón cayente y sencia ta tradición cultura y sigur pa tu eres un ancunanta gustador de esencia y es un ancunanta ainda nos te invita pa nan pasa pa sombra eta si un cambio positivo ya cu eta un esencia ta algo cu eta ayudabu pa clean tour lo cual ta malo y dimes ora bota clean tour cos cu eta malo eta bien positivo pa bu. Claro que sí, es eta hobby importante pa bu cas, pa bu negoci, simplemente espacio no ah vota sinti vosa sei mister un clino y siempre vosa aroma también un aroma terapia no te relajabo también y aceite lo cual entre otro está un día beneficio no un día no pues está hobby beneficio ti pero no sin más producto va tu aroma de ebela que está fantástico. Sí, mas ya dushi mes no sin hobby variedad e aña aquí de vela cu aroma, pero también cada un manera es un anconostin di signo nan nos tin di ejes dos signo bo por guake nan tres, pero na tienda nos tin ejes dos signo nan kunan a drenta na arubin sense, también nos tin es un tan gusta kuta e vela di pine, si bo tin un kersbon artificial, bo po gaña kuta natural y bota usa bo vela di pino eta hopi gusta. Y también nos tin más aroma cu nota pino. Nos tiene de pineapple y una variedad así na más grande. También de 7 chakras y para gente que hace regalito, tanta más bonita mes, para cada uno tiene un significado sutras. Positivo, seguro. Pero si vos no sabes, vos por punto, si vos siempre botella en ampa dura una explicación y a trobe nos tiene así una ropicona que nos puede ayudar con él, para vos ser aña con gratitud. Es importante y habíele también feliz y contento y amando y abundancia. O sea, que un día es uno que más me gusta. E dólar di oro, sei mi gusta. E vou mestre un par. Sì, sí, sigur. Ya, mi notava tasa quanto ende tin, ma tresi un par, si no mi lo atrese más. Pero eta un ritual original di Arubin Sense. Et un ritual comita así normalmente, tur fin di aña, únicamente día 31. Unda botacana cuné, cu e amuleto y botacana full un aña. Y mita siñabu con active tambe. Y fin de año, bota duna danki, eta un ritual de agradecimiento duna danki patur, lo cual va aña durante e año, cu e año aquí, 2023, cu está acabando, sí. Entonces, ahora tengo bien se acabó, ¿no? Na negocio pasina aquí por siende, es aquí, ¿no? Pues tengo guardo quimá. Sí, tengo guardo quimá, y al momento que bota quimá es un, bota cambia para un nuevo. Claro, bota aquí un dólar de oro, bota un otro para full otro año también, para así voy a continuar, que es una prosperidad. Nos tiene también ropa de lo cual que este paquete de regalo, nos tiene vela, aquí también está para así que va a ser esencia, ¿no? Sí, ese es tan gusta y también con nanta conoce ahora aquí ropa y ende, con nanta Sage, Sage también en diferente presentación. Y tamaño nos tiene a Rubin Sense, o que nos atrece un par únicamente demostrativo, pero también pa es una cuya no está acostumbrada de inocencia, de nos paquete de esencia, también no está clara tanto esencia de limpieza como también esencia para llamabón. Que nos tiene dos tipos de paquete y ya si vos que desea algo bonita también a una familia, a un casa, a un hogar, pues por donde ese como regalo está hobby significativo y también nos tiene los olifantes, que está olifantes para buen deseo de casa. Quanto su un Andrew avvisami che ta chiama placa. Sei ma e avvisami che ti un chiribo che ta chiama placa. Ah sì, nos tiene aquí nan nos tan gusta y busca kuta e money maker tanto aquí nan na Aruba como Curaçao Incense na Corsou y también na Barcelona Incense, es aquí ta un best seller, es un comprometa cava.
Ya tu rende me se paga su gasto, man, que me nata bien busca su money maker. Y no únicamente lo cual está así su efecto, pero también tiene un aroma masha masha duchemes. Sí, ahora Andrew Lagami, jolé, ma bisele. Andrew es aquí está especialmente para nos baña con él. Nos está junto a curva con él. Nos está tirando un ticket en coffee, bebé, tal, ¿no? No, bebé. Pero a trobe, es recomendable para Snan, cualquier cambio de suerte, placa, mesa, drenta, casa. Se aqui tele, se aqui tele. E me deve saber que o gaita que vai dar a hora e a fona é letra e o que é bonita, é perfeito. Sim, sí, também o que lo cual me quer avisar já para o piende, a que a Robin Sense está conhecida também como vendedor de cigarros, nós temos cigarros de qualidade alta e esse aqui está um de nos best-seller também, que está a flor de loto. Oh, sim? Sí? Uau! Wow. Que me avô para essa que tinha, não para fim de ano, quer... Está sendo uno, ¿no? Para aquí también más suerte, para llamar prosperidad, que me botas allá también. Una variedad, o sea, tiene diferente. Tiene más opciones, nos tiene diferente marca, nos está representada diferente marca, manera Zen, nos tiene hobby marca, hobby marca nos tiene ahora aquí y en Adrenta también más marca que nos está representando en Arubin Sense. Arubin Sense tiene una buena noticia también para sobre Añata Bolter y Location Nova Adrenta. Pero te ina no se queda en esa location actual, sí. Pero para Januari tiene una location más cerca de Turenov, que quizás está más accesible, o bien pues está arriba un highway, boulevard, está una buena idea, pero en Habri ainda, se está viendo para Januari. Sí, Arubin Sense está cerra su año en Dakota y está Habri su año en Boulevard. Comenzamiento de Boulevard. Ese está pegado con Maduro Travel, tiene uh-huh. Bancomático de Aruba Bank y Einan está viera Arubin Sense. Wow, qué bien. Para otro año, Dios poder, nos tiene un location nuevo con más hobby, más producto y a tu robe para tu resnán con Mester of Care Explicación. Prometo que mi bai, pues está aquí está bonita, también de lo cual que está aquí nanta tu re piedra nan cubo tajaya, de lo cual está de renche tu re nan tiene un función de piedra nan aquí nan. Mes cosas cubo tajaya de arban tan también, bo por bien nana para explicación de que con nanta tu re tiene un función, ¿no? Sí, nos tiene un joyería basta amplio, de lo cual está renchinan de matriz un paraquinan. Tin tambe aramban, tin renchi di orea y tambe nos tin cadena. Diferente tipo, diferente calidad, es aquí nanta joyas nan di plata di 925. Wow, que me botan me puedo buscar como regalo o para mes también y cada un piedra tiene su función también. Hopi, danke, trobe. Nos está contento por eso siempre. Nos está ahí una explicación con nos para hacer el cleaning en la casa, para gratitud, ser un año bon y abrirle con más mejor deseo ainda. Hopi, danke. Masha, danke, Natur, pueblo de Aruba y mita guardan a vosso. Nos horario de atención está de 8 horas y media de meinta para 6 horas y 20 de tarde non-stop de ya luna para ya viernes. Ya sabrá de nuevo de meinta para 6 horas y 20 de la tarde non-stop también. Y ahora aquí nos tiene más que 3 lunas que nos está abriendo ya domingo de 10 horas de meinta para 2 horas de la tarde. Y nos número de teléfono está 567-4999. Obvio, danke. Aquí está un dinanco, lo nos va a casar con él. Los 5 llamas y placa y como sea. Pero para ahora aquí no se va a aceitar, aquí rato no se va a aquí nada only. Abimete con un ticket de nos updated version de Aceitar app. Riba el main screen de app, mezcos con costumbre, cliente na por mira nan uso de data, nan minuto, por ejemplo, si aquí tu número prepago, dos etin cuánto minuto tin, en no te voy, pero si e compra un bundle de data, bolo por mira ese. Pe banda hay nada no a cambia, ainda también por compra prepaid card, por compra data bundle y también roaming bundles, cual uno de nos compra na más popular de app. Lo que abin novo ta billing feature, una vez que botea priba e botón novo di billing, bolo mira bo account quanto boto waro cobrar pa luna, ki ko bo pago nan ta wata, y así na ha si bo pago tambe si bo ba-
by un self-service kiosk di Seitar. Il nostro back televidente è for the only, mi sto conversando con Grislin di Fondazione Vene Aruba Solidaria, che ti vai contando un tiki promedio di Fondazione e poi di tutto lo quale che stai facendo, tutto il buon lavoro che stai facendo qui in Aruba e con Abo per contribuire e aiutare la Fondazione qui. Grislin, buona notte, grazie per te di nostro show, contano un tiki di Vene Aruba Solidaria. Grazie Ivo, grazie e felice notte a tutti i televidenti. La nostra Fondazione si chiama Vene Aruba Solidaria, la nostra Fondazione con Mayanta ha 6 anni. Sì, mañana, hace 6 años acaba establecer en Aruba, nuestra una fundación de Hopi, sociedad civil venezolana, que aún para ayudar en la crisis humanitaria que tiene el éxodo de venezolano en Aruba. Nos acaba 3 años con un proyecto que llama La Casa del Venezolano, nos está en la Dominicanense en Strat 24, en la sede está, se llama La Casa del Venezolano, pero esta casa de Turgente, pues nos ayuda gente de la comunidad y tu nacionalidad, y incluso comunidad local. Okay, ¿vos te ayuda mucha gente grande? Turgente. Turgente, ok. Nos okay. ayuda a mucha nan, nos tiene 80 mucha de escuela básico y 20 de escuela secundario. Wow, Turquía nos ayudarán con Joisor Beheleiden, esta nos ayudarán en Joisor. Pero es aquí tan más tanto para mucha nan migrante. Pero no, sí, pero es una de menos recursos, pero nos ayuda también mucho en el local, esta nos no tiene una limitación, ¿no? Pero la mayoría de NAN está estudiante, NAN que tiene problema por estar con el idioma, que NAN también de otro país, está un tiki duro para NAN, nos ayudan a pagar escolgial, nos ayudan pagando uniforme, seguro, cosas de escolgial. A vos sí tiene gente que está mirando nosotros aquí que está de necesidad y cuquear forma parte de vuestra fundación. ¿No por así sea que ainda o vos ya acaba también? No, no, no. Normalmente nos está limitado, nos trabaja con un proyecto, nos está fondando de Merca, nos está fondando de Aruba, nos está fondando también de organización internacional. Anto nos tiene un proyecto de 10 lunas, normalmente te acaba 10 lunas, te comienza 10 lunas back, así na, esta va, esta para proyecto para 10 lunas, pero nos tiene gente de año, mucho nanku ta 30, que ta sali, tin dinan ku nan situación a mejorar, anto nan ta sali, nan ta va para un bailes mes, o sea, nos ta ayudan ku hoy, sorbe gelay, nos ta dunan un bailes, no. Okay. Anto, siempre tiene lugar a abrir, nos tiene mucha, que tiene hora, nan nota oro tu madre en cierto tipo de escuela, y no está purba, no está va con nanta bay de escuela, de nos lugar, y tiene nanco sit up make it, tanto nanta queda y nanco nos. Me te impresionaba vos otro poco, vos nanta así. ¿Cómo nampo contact vos? ¿Tiene un número de teléfono? ¿Cualquier gente que te mira, que portate un yu, que no está bay de bon en escuela, y su situación no está para pagar un bailes? ¿Nampo acudice que vos nanta una? Sí, nos está en la Dominicana, nos está en la banda de María Colegio, de Gaia. Nos número de teléfono está 730-8952, y nos está en Facebook, Instagram, Twitter, está nos red social non tamme e non puoi just drop in, no? Okay. Nos tanto welcome. Vos ti un pe temporada che vos ti un campagna speciale, contame dice. Sì, è una campagna con nos tin manema vista nos tin 3 anni na la casa del venezolano e nos sta haciendo cu tour anni des dezembre, nos sta hasi regalito per mucho nan di menos necessità. Anto nos hace un campagna un petition pa tour mayor nan cu ter de regalito per mucho, so ti mucho cu di verra, no te vai hai, anto nan po bi hai ese canos, eta algo chiquito, algo grande, se depende de comerciante con esta ayuda. O sea, he llamado para el mayor nankunan por 13 en ayuda para bajar el regalito y también he llamado para el comerciante nankunan por Gisla un regalito para nos entregar mucho. Hay personas que nos han entregado 300 regalos. Entonces, espero que aquí nos pueda llegar. Siquiera es un mail o surpase. Claro, el comerciante nankunan mira que quiere contribuir con nankunan así. No, nankunan. O sea, 13 regalitos. Nos no te pide y sin nada, y sin nada. Nos quiere para el comerciante mes. O sea, vos por pasas acá nos, bien busca el regalito, nos tiene 10 regalitos, un regalito. Pues so, cada regalito te hace un mucha feliz. Me te avisa porque te hace un feliz. Claro. Y me te invita, es un cualquier
tenan día de entrega, nan por bin pananwak e sonrisa y también nan por baikas feliz de wak e muchana. Muy bonito que mencía, bot un comerciante, bueno, me siento un comerciante, bot un gente que está mirando, no sé ahora aquí, ando bot dice, hey, mi papá hay un lugar, compra 10 regalos, ando entregué en fundación, papá hace saque, nan tiene un Facebook, que está, ¿cómo llamamos su Facebook? Vene Aruba Solidaria. Vene Aruba Solidaria, papá y riba allí, Instagram, todo el social media, nan tiene, of nan número de teléfono también. 730-8952. 730-8952. ¿Vos tiene un día especial que vos andas a entregar regalos? Sí, nos vamos a abrir enlace, el link, nos vamos a abrir la page, este día 4, 5, pues queremos que un día nos está llena de suma de mucha. Entonces, día 21 nos vamos a hacer entrega de regalo. Ok, entonces ahora aquí vos estás en fase de tú me regalo, ¿no? Sí, o cuánto regalo vos estás allá, para después abrir el link para el mayor tiempo inscribir en yo. Sí, pues no es lo que pasa suma de mucha, sino que nos no tiene regalo completo, eso no es lo que va a ningún mucha triste, no es que para tú mucha va con un regalito y feliz. Claro, a mí está ahí así, nice, lo cual que vos estás haciendo ya para 6 años acaba. Com bastante mira a necessidade na Aruba, bom de a comunidade com bastante cater, eta mais e mais, ou toch bota mira progresso? Não, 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 eta mira mais e mais. Sim. Tu fundação, como conversar com eta, contestar minhas coisas. Sim. Esta para tu en necesidad y no solamente nos son te ayuda mucho en son nos está de una ma inta lesson de inglés y papiamiento para tu comunidad como ester idioma y sobre todo para nosotros nos está gusta con tanta integrar Aruba so, para nos papiamiento está importante con a mi mestre venezolano entonces papi bon ya entonces ahí me dice mi mestre un ejemplo inclusivo por papi bon por estar integrado por viva e cultura pero vos la mayoría de inmigrantes no tienen gente que no sabe pero mayoría de nanta just de paso está nanta bien un rato y nanta va y pese también aunque enseña inglés pasó aunque va y porta merca o otro país con nanta inglés entonces no se dura nan e preparación capacitación no se dura no se entra do social. Por nos, nada? Tú no serviço está por nada. Tur costa por nada? Sí, nos tiene orientación jurídica también, pues no como ester orientación jurídica primario y si nos mester referir, nos está trabajando con otra organización internacional también para tomar over con tiki más deep en un problema. Amazing, vosotros trabajo es espectacular, para bien que seis, para bien que seis años, me da más sorprendí de manera positiva, para la forma como vos estás trabajando con inmigrantes aquí en Aruba y cualquier persona que está mirando, ¿no? Nos tiene una sintonía más grande, más Crislin, que man, cualquier persona que me esté de ayuda, vos tiene fundación aquí, que está viene Aruba Solidaria, vos por tu contacto con nan vía Facebook, nan tiene un número de teléfono también que vos podés llamar. Así que ayúdate y también a mister de buen ayudo. Si hago que ayuda en algún regalo o cualquier contribución, me porto un contacto con él también. Cristian, me quiero dar una oportunidad arriba nos cámara para dar un buen mensaje en el pueblo y a la vez invitar para formar parte de su fundación. Sí, me voy a invitar a toda televidente, a toda persona que está en él para pasar a la fundación, por WAC, Kiko nos está haciendo aquí, nos está ofreciendo aquí con los servicios. También si quiero ver un voluntario que está hobby importante, just llega, vos podés llamarnos también a 730-8952 y también es un que en el comerciante en bonita, feliz y hobby humano, nos puede dar un regalito en la Fundación Veneruba Solidaria para nos hacer un mucho feliz año aquí. ¿Y vos sucedes de que en la Dominicana se estrat 21? 24, 24. Pega con María Colegio. Pega con María Colegio, entonces vos pasa drop también en la sede que está abriendo de una íntima. De 8 y media, de 5 y media, entonces nos tiene lesna anoche que está teniendo el buen email está tingiendo siempre, ¿no? Muy bien. Crislin, contento de conocerlo. Más contento de estar en su fundación, que está haciendo un tremendo trabajo para bien que 6 años en Miami. Mañana. Entonces, me espero que más viaje en nuestro tiempo para que quede una información. Seguro que sí. Seguro que sí. Más adelante que no puedo. Nos vamos a seguir con más sobre Noche Televidente. Nos está fuera de Only, pero prometo que nos va a dejar el siguiente fashion show. Nos pasa para AQ3, para cine que nos mira todo lo cual con antigua temporada aquí de fin de año. Queda con nosotros. Boulevard Furniture Store EQ3, aqui na mês de Antraco Plaza Mall, nos quer invitar a Bobini a desfrutar de 10% de desconto até com 50% de desconto. E você, essa quita dura até com 24 de December. Abo também pode chegar aqui na ainda, full em luna de December, até dia 24, você tem chance de buscar onde é mueble são de bom sonho.
Se sa che te cama di buon sogno, vi tengo ben busche. Ora che con l'obbligo di descuento a Kinana EQ3, Boulevard Furniture Store, abbo tambe por bira dono di camera assina bonita, con accessori, con nachgasche, botini asta tambe nos luz, botini asta pa colga panya, tutto sa che nos tini descuento di 10-50. Non l'obbida, nos tini mas di 5 brands nos attracone, tanto entre Europa, Merca e Canada. E logicamente, se buon mestre, onde nos sentire, il designer anche noi abbiamo. EQ3 tiene tutto lo quale può mettere, tanto per il comedor, la sala, off, la camera. Noi abbiamo accessori, noi abbiamo mesa di comedor, set, che lavora ora qui con descuento. Se abbiamo anche arrivato qui, abbiamo potuto disfrutare di questo, che 10-50 potete sparare nella cartera. Logicamente, noi abbiamo offerto una varietà di marca. Ricorda anche che può customizzare il nostro sofà, può usare un di fabbrica che abbiamo con noi e può avere 25% di descuento. Non dimenticate, anche il tappeto abbiamo descuento. Pero llega aquí na na Antrago Plaza Mall, bota haya no situa. Sa kita Boulevard Furniture Store EQ3. EQ3, Boulevard Furniture Store, tem tudo o qual cabe me ter para bocas. Se é da família chiquita ou grande, nós temos, por exemplo, um sofá, que agora custa mais, que onde nós temos, não conhecemos, by the way, nós temos hobby, bota desfrutar de desconto. Também, general, de full store, nós temos 10-50% de desconto até dia 24 di dicembre, non lo vedo, ma si dice 5 marca di casa. Non sta traendo prodotto non che viene di Europa, di America e Canada. E un intero designer che ti aiutava, se non hai idea, come decorare casa o negozio. Ben visitato qui nella Boulevard Furniture Store EQ3, nella Plaza Mall. Non sta ora visitando la temporada qui per fare casa e nido di famiglia. Aqui for the only Aruba televidente, nós continuamos com mais Akirato, nós temos mais fashion show, mais música também, de e grupo de gaita que está acompanhando nos a Veja Ransom à noite. Nós temos que cumprir com a pausa comercial, queda conosco para sobre com a magia de Páscoa que tem tur casa aqui na Aruba, pero na Corsau também, Boneiro, me tem que saludar a minha gente de Rincón, que acaba de message me urato para sair em Holanda também, que está em sintonia, que man, nós está super contento, super honrado com a sintonia de tur a noite aqui em Magia de Páscoa. Vamos abrir comercial, queda conosco para o Fashion Show, está na caminha. Para desenvolver sua própria técnica, basar e batur sentido e intuição. É curandeiro para sustentar sua saúde na sua forma mais natural, para manter o corpo balançado na seu próprio ritmo. É curandeiro para oferecer produto e suplemento na natural, para complementar a filosofia de quiropraxia e a saúde em geral. É curandeiro, sua saúde está em boa mão. En un mundo hopi viaja faltando color,
laga nos proteja otro más. Van uni 13 color na ruba e fin di anya aki. Unda sombra di desesperación ta parece, nos acto na di bondad, lo 13 color na vibrante de un situación kutin viaja ta sin color. Den soledad na aruba. Laga nos compartía amor y alegría durante día na di fiesta. Van a hacer temporada aquí y 2024 verdaderamente bendicionado. Buon Pasco y feliz año nuevo de parte de Aruba Bank. Maybelline New York, New Fosse's Surreal Extensions Mascara, Lash Reality Extended. Hybrid fibers, 36% more visible length, surreal impact. Are your lashes real? New Fosse's Surreal, Maybelline New York. E non sapeva che non è solo situata nel boulevard, non lo vedo come mai, e acabo bene che non è quasi tutto il giorno, non sapeva che il settore Natalia Akirata ti donava trova indicazione che hasta Chasabra, per me che concerto Natalia, vuoi passare a buscare un outfit. Corretto, non sapeva che il settore. Ya, vou por bem shop aqui não. Pero lá nos mostrava o lugar que está sumamente grande. Cocina, roupa e bom mercancia. Como que mostrava um tique de lo que nós temos em store. E por aí, para o caballero, né? Natália, isso aqui está muito importante. Para não ter um vista né, de lo que nós estamos papiando o rato passado. Sim, que nós estamos em zona de Jack and Jones. Nós temos diferentes polos, né, diferentes style e colônia. Body gel, vou dar a short, que vou mix and match. Também tem diferentes colores. E banda di gele, non sai e camisa non manga cortico. Questo mi gusta, non se nata plain, però botin tambe a trobe co e parte di buho non, botai a camisa non to mas plain, però è ta great, però botin un varietà ma già grande. Bosa che tambe ta great, non sono shot di gele e corduroy sa che non, ta super na moda, sa che nata back in town, che si abo e coloma e saver, che men botambe po mix and match sa che non. Corretto, e sa che non cabiega nuovo e si man aqui. Fantastico che mi ha por bini aqui na Only Camina che botai un variedade mas grande mes e a walkie botawak a den pantalla sorry Natalia aqui na nosta walk un variedade a trobe den lo qual gota slof na pantofles na botai un variedade a trobe den shorts na jeans. Corretto, nos tem un variedade grande den Jack and Jones ma ne bo walk nos tem pantofles nos tem slippers aqui na nos tem polo the shirts na e jeans nang den differente color. Potin tambe a mi tema nessa che na shorts na echt beach wear, perso se che na botta bei mas chill cozy, botta bei la maco ne botta sin tipo hoon botta den Caribe, to bo carbo look di beach, o la che na botta haia tambe. Pa nos musa che caballero na con da dama sotto ha comunità che de caballero tambe. Corretto. Aqui na nos tem tambe nos mesa di kits den Jack and Jones, ta nos unico section ku nos tem pa mucho hombre. Oh lei, que men é mucho hombre chiquito na tambe, pa haia bisi mesco sco papi. Correcto. Que nos haia ora. Desde el momento na aqui bo sonan ta wak den pantalla sa que te collection pa mucho hombre, pa onda ku abo tambe por haia un variedad más grande mes na only nos situa riba por la farbo ta wak nos que men fácil pa bo haia nos y a trobe un collection impresionante o se pa pedi shirts tambe bo ta bole wak nos un variedad. Tur gusto tur edad. Corretto, no sin diferente color, diferente style. Bobo mix and match cu short, cu jeans, no sin jeans nan den diferente style. Di size nan small te cu XL. Anto tu resa che no sin ora pa lo qual cu ta only una bota haia un variedata ma sha grandi den jeans and tour style, no? Pa so bota waku e tin caballero anto gusto suona arte skinny jeans, tin otro anto gusto suona tiki mas rough, pero eta bo gusto. E a nosta traga cu tur gusto di tur hende Natalia pa sina abo po bin shop na bo gusto e size anto bro nosto come size small by te XL, corretto? Corretto. Che me caballero non tambe ta haya aqui na un variedad grande. E a marca non ta di Europa? Sì, non ta di Europa, super bon calidad, e presta super attractivo tambe, dos mi ta invita tur televidente, passa check nos. Abo tambe haya es un dibo collection, e a trovo, nosso papè, un rato passa nosa mostra, bachi e camisa. Wow, e camisa non che ta super nice mes, Natalia, e trovo un variedad enorme. Botava e camisa non tambe ta non ta e body slim, no? Che me non ta fit perfectly. Corretto, no sin diferente size pa tur tipo di curva e
e bacinan tambe. E bacina non so cosa che rato, de nostri tre standa, non stavate mostrando tambe colorna di baci, che per certo, ora dopo sapete, visa ivo colorna da hope, sai, però tan nice. Passando colorna differente, no? È una tradizionale, perché che nata mane colorna out of the box, Natalia. Corretto, ma ne bobo akina, non si è un bia cla, e su un beige banige, bobo visi è den dia tambe, e tocumulo cla. E un mix match. Corretto. Yes, e poi dare un statement. E lila a che non mi è incantata in questa baci. E poi per un occhio, non può essere shirts, polo shirts, camisa. E poi per un mix match, trovare carson su so, con camisa, camisa manga cortica, con polo, off e baci, anche con jeans. Che mi ha avuto disdì con questa cosa che Natalia. Corretto, assi non mi è sciomara. E non si rompe mai nei stores. E la collezione curata passano su una parte di Gia Natalia, che è una che si chiama Glam Collection. E Glam Collection qui acaba di arrivare e è spettacolare. E io trovo un zapato, non tanto, se per si acaso, può mettere e piece, si chiama statement, e il zapato acaba di donare e tocca. Corretto, non sta mettendo un shoe section che può completare tutto l'outfit qui dentro. E specialmente per turno zamana. Cucchia era algo differente, no Natalia? Only también cucona differente, concepto differente. Botti asta e blena che den crop tops, tops regular, normal. Non sta baiter size tambe XL, pa dama tambe curvina. Che men botta hai un variazione, ma c'è grande meschidena. Vuralden e parte di carsona, bot boa curato sa. Non sta asta mix and match saiana, wa con varietà, trobe den pa habri anya. Bocchia algo cu bocchia mas, hobby bonita, per certo, no? Sì, è sa che. E coloco a mi gusto, per certo, è sa chiata di mi capo, però è sa chinata è fantastica, ma gusta e collezione che nana, un varietà ma c'è grande, si può chiedere a me di un carson, ma una persona dice no, mi chiede apri anche di un carson, e sa che è collezione bonita, non sta guacca, trovo un po' di vario, in seda tambe, se seda tambe è una moda Natalia, seda è lo qual che ti domina junto, con lo qual che ti paiate, e brillo, e bling, e glam look. Corretto, è seta da un tocco hopi elegante, bobo vestito di dia, di notte, e da queda super con un look. E tu eri sa che non sempre offrivo den store pa den dia, non sempre cocktail events na, non sempre a trobe per Christmas dinner, o semplicemente a tua persona tambe to come sa bai misan di Aurora che to come sa ben accord, bo tambe che bai non sini e look e pavo. E pa tour size un bes mas. Antes nan che gusta sweaters, sa che te e luna officially di sweaters. Yes, non sempre sweater nan famoso cu hopi famia gusta bisti junto, non sempre cu cash boom. Nós temos um par com coração ribadje. A de botar match de biaha. Look, so carson! Hope you like it. Isso está a ser mais fácil para nós. Yes, nós temos diferente aqui banana também. Então, essa aqui não é uma coleção a trobe com nossas buscas, especialmente para a temporada e ocasião aqui não é só com nossa é bonita. Então, um vez mais, isso nos mostra de sweaters, isso nos mostra um biaha mais, ou seja, nós temos mais variedade, só que nada é uma coleção de sweaters aqui dentro. Mas a trobe é uma parte casual, e parte a trobe que bota aí para um dia, bota eventos, para baixo, não, tá tour, negócio, por certo, ou quizás colega num grupo de França, tá assim com a noite, tem de nada, e um dia, não se vai fazer algo de weekend, bota também outfit ideal para sair. Então, para piano, rato passar, Natália, de nosso assessor, não? Mas queda em love. Encanta con nos zapato, no? Cómodo, elegante, único, glamuroso, combinado con nos cartera, no? Nos tas. No? Correcto, nos sin zapato para cada sección, que namo boa algún dinam, es una más nuevo que llega. Entonces, aquí nada bonita, pero sobre todo, pero tiene una variación de lo cual que color, de brillo, hasta todo es que te gusta, el zapato más executive look, más diva look, también nos tiene aquí, ¿no? Y para matchar con botas de viaje, good to go. Yes, así no me es, Mara. Una variedad enorme. A trobe, si a bota e weekend lovers, a mi te gusta weekend, bota chill, bota relax, bota un tiki malosias, bota un bumes, tambi nos tiene opción aquí en Ampedama. Correcto, nos tiene casual looks, nos tiene jeans looks, den short, den saia, cu cats, tambi nos tiene cats nandi only, cu ta super cómodo, t-shirts. Bota una variedad más grande, mes. Y prints, oh, y hobby look para temporada que nas shorts y jeans. Y a trobe que fetting é que abo está buscando para sentir cómodo, pero torna moda aqui na only. Correcto.
Natalia, nos está recordando o horário um vez mais? O horário está de Jaluna para Jabierna, de Jesunor até Cuxetor da noite e Jassabra de Diesor até Cuxetor. E não olvida, arriba Facebook, a nossa plataforma na social, também vou seguir nos e raia tudo o qual que está o look de o qual que está a mercancia na maneira mandrenta. Tá bom, bobo? Like a page, porque agora é maneira que nós temos recebido a troca de mercancia nova de viaja, bota a notification de sangue. Sim, nosso Facebook page está Only Aruba e Instagram também, Only Aruba. E não vou seguir, não, você bota up to date com full mercancia, maneira algo novo durante a bolsa acaba, maneira que nós temos events, algo especial, bota a invitar. Danke, Natalia. Mas aqui rato nos em fashion show outra vez, não? Correto. Queda pendiente. A vida pendiente, pero me gusta. Nós passa para Ivo, parte para foco muito mais música. E nós é back, parte para fone, é momento não aqui, para sobre que nós temos Gaita Flow, que vai apresentar outra canção de competência de rato para sair. Nós estamos recebendo Masha Hopi, votação de quem é assim melhor. Tour 3 é assim bom. Um aplauso para Tour 3, boa noite. Tour 3 así es súper bon, pero cantante número uno está ganando, sí, cantante número uno está ganando. Así no está, aceita competencia que nos hace, un rato pasai de canción. La canción llama El perro bebe agua, correcto. Ese es el nombre de canción que, por cierto, un rato pasai Gaita Flow hace un pida show. No sabéis seguir con más, el evidente, no sé más de Gaita Flow. ¿Quién te canta? No sé, ¿a vos te canta? ¿Quién te canta? Viejo año. Viejo año. El evidente, hasta aquí Francia, ¿no? Francia. Francia. Hasta aquí Francia con Viejo año. ¿Qué te pasa, viejo año? ¿Qué te pasa? ¿Que ya tienes tus maletas preparadas? Dime si es que te han botado de la casa. ¿Por qué estás viejo? ¿Por qué no sirves para nada? Las cosas viejas como tú las botas. Y más si saben que otro llegará. Pero no llores, échate un trago que yo te recordaré. Yo pasé, ya falta poco para que te vayas, porque ya va a sonar el cañonazo. Brindar en tu copa tu salud, deseando que me dé un abrazo. Ya falta poco para que te vayas, porque ya va a sonar el cañonazo. Pero yo estoy tan triste como tú, porque no tengo quien me dé un abrazo. Y a tu salud brindaré. Viejo año brindaré. Viejo año brindaré. Y a tu salud brindaré. Viejo año brindaré. Viejo año brindaré. ¿Qué te pasa, viejo año? ¿Qué te pasa? Que ya tienes tu maleta preparada. Dime si es que te han botado de la casa. Porque estás viejo, porque no sirves para nada. Las cosas viejas como tú las botas. Si saben que otro llegará. Pero no llores, échate un trago que yo te recordaré. Los años que de felicidad en tus días yo pasé. Ya falta poco para que se vaya, porque ya va a sonar el cañonazo. Pero yo estoy tan triste como tú, porque no tengo quien me dé. Tengo quien me dé un abrazo y a tu salud brindaré. Viejo año brindaré, viejo año brindaré. Y a tu salud brindaré. Viejo año brindaré, viejo año brindaré. ¿Qué te pasa, viejo año? ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa, viejo año? ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa, viejo año? ¿Qué te pasa? Pasa, viejo año, ¿qué te pasa? Y a tu salud brindaré. Viejo año brindaré. Viejo año brindaré. Nice. Súper bonito. Un aplauso para nos Gaita Flow. Buenas noches junto con nosotros aquí en For the Only Aruba. Viejo año brindaré.
canzone che abbiamo appena ascoltato, Francia canta per noi. Televidente, noi stiamo passando un section, seguentemente con la nostra collaborazione, congiuntamente con noi gente di Brantwer Aruba, che stiamo dando alcuni tip specialmente, non so, quando stiamo 30 temporada di fine anno, ora noi stiamo da team, gente con la propria essenza, o gente con la essenza CAS, noi stiamo temporada anche di Vuurwerk, che è un clapci, tutto questo è un momento per un rato quieto e esperto di Brantwer, da dove non steps compa anda, cultura sa che non tenga temporada che di fin di anno, cares bom na casa, tu porta un peligro, se non sa compa, si è bom. Tabe sei mesa ve noci, non sta passa pa nos enda di Brantwer Aruba, cu da nabo tips, compa bo passa un fin di anno safe e contento. Ata aqui a seção di Brantwer Aruba. E temporada non di festa che non è molto importante per avere safety na bocasi, una cosa che vai garantisa. E come si sa che, dor di consejo di corpo di bombero, ave, non si sia un tiki mas di kiko pa abo hasi temporada di festa pa bo seguridad. Che è importante per noi tenere conto con ne? Chiamare a Vanè Potawak, che in temporada di Pasqua, qui via nostra cabecien, pura pa salicas, e nostra lubida, arriva e stofna, che descende na candela. Ora vi casa back, potawita. Ma ne aqui nós vou ilustrar um wey na candela. Kiko pa hasi kone e kiko pa no hasi kone. Ma ne wey na candela jamás bota pagele ku awa. Si bota um fire extinguisher e bota kompa uzele, bota hasi uso DJ. E di dos cosas amigos po hasi ta? Ta koe. Kita existo, bota ta pe. Fácil, o pende ta panic, ando sali na careda ku e wey pa fu. No hasi sei. Poso eta kima, bo por kima, of kima, kas, dura cena. É importante agora para não usar água dengue caso que não. Correto, passou zeta com água, te vira mais grande, candela te vira roupa mais grande e com consequência o caso queima. Tem caso que já tem um parte de cozinha, por exemplo, tá bom de candela. Que é hora da next step? Next step tá se botar um fire extinguisher e chamar de uma bisa, botar se usa de saque, sali para fogo, cera e butter de gás e chama 911. Essa é a melhor coisa que eu vou fazer. Essa aqui é o conselho de parte do corpo de bombeiro. E di tre standa di fashion show di Only Ta Club, assina a chi nos vemo strabo, un collezione a troppo impressionante, tanto pa damas como caballero, per promesso che sei Natalia Hopi Danke. Vosso una wak, ya capo come aguanta e dollar a gold dollar, sign le yala yama regalo cava. Hopi bonita, sa kita di Only, che por certo tiene una varietà masha grande in mese accessorio, no? Anto wak comunità da? Espectacular, e sa che può usare con differenti colori, non tanto, perché sono multicolor earrings. Hopi, hopi, danke Natalia per regalo. Da, danke, chamara pa tei kunos awe, e assim na mesa, e moneymaker a... Letra. Ma fa, mes cosco che non na only, ora che può bini, bota fall in love con una collection. A mi yatin di mi guarda a cava, ma sopra, di verdad, tanto una collection hopi bonita. E ora Natalia, non stai chiamando il modello, no? Yes, vamos para o meu modelo. Ok, nós chamamos para o meu modelo de lante, para assinar o nosso de coleção aqui não também. Mais casual, não? Mais para trabalhar, para o daily também, activities com botini, nossa coleção também tem esse aí. Sim, que não botinho jeans, high-waisted, com seu botão na ouro, com seu blusa mané gold, bonita para ocasião de dia. Perché sono molto a dettaglio non tanto di botton oro, no? Tanto è elegante. Ma sono sapato non tanto, no? Corretto. Tanto non sono wedges na only. Io vedo che è una bellezza che mi viene e non è accessorio, no? A trovare, facendo uso di opportunità, per usare il nostro accessorio, no? Corretto. E sai che è un orbel con diamante dentro. Molto bonita, per certo.
Wow, danke. E non si ma si è concepto a Kinano, per noi siamo con noi per la temporada che sono sì, è glam look, però anche è casual look. Santambe. Corretto. Kinano è il modello numero 2, con camisa, con un caixão di jeans di colore. Questa Kinanta è fatta in mescola che camisa, no? Non è fatta in san ideal, ma non è body fatta in san a Kinana, mescola che caixão anche, che non è fatta spettacolare per il caballero. Corretto, e fa anche di differente colore, differente size. Ma anche per ben busca che non. Corretto, è un mix e match hobby nice. Se você não sabe muito, você vai nos ajudar, porque sobre nós temos expertos em casa, para ajudar a criar o look aí que você deseja. Isso aqui é um emerald. Emerald aqui na green, é espetacular. Roupa bonita, tem sua tela de silk. E nossa matcha também com seu sapato e seu taço? Sim. Papo vai com ele e tem roupa gente ainda também, você tem roupa gente que abre aí com color nascendo aqui, maneira é emerald que não está roupa bonita, pero também para brunch, não se pode brunch para vai, ou fato para Christmas dinner, né? Então você quer diz um flat, qual é para uno que está destacar é emerald gold, com gold, sacar com gold que não está espetacular, você botar lá, é acessório não está meta de only. Correto, é acessório não está meta de only, então ele queda super nice. Roupa bonita, danke nos modelo e é um wrap dress, nunca para vai roubar essa. Correto. Wrap dress está good to go e está feito tour body contour. Nossa, vai outro conceito que trouxe o nosso mencionar o rato passar, como por mix and match, tanto para o dia como a noite, para uma festa. Correto, exato. Um batch parte arriba, que vou vestir de dia, mas vou poder dress it up à noite também. Se vou cambiar o carção, ao em dia vou vestir batch com cats, então esta aqui é da mais trendy mesmo. Mas moderno, no? Vamos poner toque moderno aqui, no? Fantástico. Nos brelan também no sino, no? Nos brelan de solo também, no? Sim, sí, nos tem uma variedade mais grande mesmo em brel, para caballero e para dama, no? Também vou também por bem aqui, no? Fantástico, me gusta e mix and match aqui, no? Houve great colors também. Está tanto para o dia como a noite. Você a vendia color na bright colors of claro também vou usar a noite. Um outro conceito. Para essa temporada, outro ano também está chegando de jeans no seu carnaval, que vem botar aí. Esse aí também aqui, não? Sim, esse aí também botar aí aqui, não? Que não vou pôr uma bonita saia com seu botão de banda, com acessório na ouro de unli. Está branco, que está dando um toque. E a bonita top de silk. E sapato, tá uma beleza. Uma beleza. Uau, e botar aí aqui na Only também. Dos bem de manhã, não está a abrir for de Natália? For de Jesunorima ainda, teco setor, e já sabra de 10 horas, teco setor. Que me botar aí a nós também, passando a bobeira assim, non-stop. Uau, esse aqui tem color, não me deve ser different, está out of the box, o conceito está cambiando de lila. Pero vou pôr assim, rópico e coloque. Correto, eu coloco aqui, eu coloco mais ou menos ao ar. Vou vestir de dia, de noite, é um color diferente, se você quer destacar na uma festa. E vou usar com diferentes estilos de camisa, polos, ou shirts. Isso depende das coisas que bate, vou cambiar, vou usar com jeans também, ou vou trabalhar um tique mais dark color também, de encarção. Ou no seu ar também, trouxe uma camisa na minha manga. Depende de onde vou trabalhar, então vou pôr mix and match. Correto. Masha, danke. Essa é a data. Sim. E a trobe é nossa invitadora, né? Pessoal, rato, nós passamos um tique de store. Nós não temos roupa mais, de sentido para que nós promostra mais um minuto, mas nós temos invitado para o de Aruba. Só que também tem um conceito, a trobe, com o blazer. Você tem roupa e blazer também para dar, mano? Sim, nós temos roupa e blazer de diferente color. Aqui nós temos um nice three-piece set com a bolsa two-piece matching. Hermoso. E acessório também? Sim, acessório com perla de angele. E uma... Taça também, né? Taça também é artesanal. Correto. Taça você usa como clutch e como crossbody. E a trouxe nos nude color, um estileto. Esse aqui não sempre está bem... Esse aqui você tem de bocagem. Esse sapato não colou como você tem. Correto, Chubara. Roupa bonita, por certo, também que vou por bem aqui, né? Assim vou conversar tranquilamente, parque space amplo. E agora é a botar também uma vista de tudo que nós temos no store. Diz, barra, canarão, do acurado. A tropa jeans, com camisa. Essa aqui é camisa cardigan, com nosso ar mais para mim, com seu jeans. Roupa net, é temporada aqui, vou usar para qualquer Christmas dinner. Yeah. Depende, eu trouxe uma para baixo, mas aqui está um conceito que eu vou portar daily use com ele. Então, com camisa, com jeans, sempre, depende, eu trouxe uma para baixo. Não sei o conceito aqui, mas
casual também, tanto para dama e para caballero também, para raia, é conceito na arte. A troca mix and match. Nos long skirts são também muito bonitas. Sim, nós temos long skirts de diferentes cores, que não nos mix and match é muito bonita, com o top branco, com a cabeça nova. Com o crop top. Muito bonita, por certo. Botou a crossing de lante também, muito nice. E o nosso match através do sapato, não? Com um tique mais, pensando que nós quer high heels, nós temos também um tique mais above, de pida heels, mas está bastante para mim, de verdade, também um arte. Correto. E handle de taça um toque e acessório não bonita, colorido. Também com botar aí a Kenana. Que men passa a visitar-nos, nos ajudava com mil amor e não está bem nunca wrong, sobre nós. Nós sacava aqui com cada gente, você está desejando certo cono, outra gente não está mais, está com essa out there, você não quer impressionar e tem outro não quer estar mais casual. Sabe que também o conceito, nós somos só um par de shorts, mas nós temos uma variedade mais grande. Correto, nós temos uma variedade mais grande de diferentes cores. E que não nos mix and match com o color gel e roscla. E a trobe, esse conceito não que você tem, para chela, mas tem a cozy e relaxed look para weekend vibe. Sim, então que não também vou pôr é Cats Novo que acaba de chegar de Jack and Jones. Também está disponível em store, mas quando sim para dama, não, mas não se nem também para caballero, não. Se não está bom look para weekend, tá claro? Claro, bom look, tá. Ready, just chega aqui na e nos ajudava. E através do size, está de small by the XL. De caballero, está by the double XL. 2XL, wow, fantástico. Wow, um look espetacular. E através que nos destacar é body control, botar também. É, com, é, by the way, é dress que vou usar com blazer, sem blazer, vou passar roupa com dress assim, né? E sempre é aquele um item que vou usar full line. Correto, está na neti, fedet na curva, vou ver manejo marabisa com um blazer e baje, está obi bonita, e colota bello, e com o acessório na ouro, com o toque de perla na. Aproveita para dizer como você mix and match, mas um sapato é espetacular com os tini e super cômodo. Aba também está decidindo, você sabe que vou fazer um dress executive, pero também vou fazer um cocktail dress ou vou fazer algo mais executive look. Também há outra decisão. Correto. Aqui nanta é conceito não que nós está apresentar é hora para abo por lá. Ah, essa aqui está dance concert vibe look. Yes, também nós temos look não casual, mas t-shirts em diferente color de Jack and Jones. Essa aqui está um novo que chega, com seu cats também de Jack and Jones preto. E mani e jeans coroac tá um outro style. Sim. Slim jeans, essa aqui não tá mais abriamele, mais popish, mais rockish, que mena botar me por bem busque som de boquina. Correto. Aqui não botar uma variedade mais grande, mas e está aqui para invitar para o Aruba, mas como está visa like a page você não, social media você tem ele, para cena não também, ora você tem diferente atividade e mercancia na nova, está queda direto constante, botar em notificação, ou se botar em pergunta, porque visa, ei, mas o que tal collection, me quer saber em que size está, ou que hora me por passa, tudo isso aqui por agora se também via de página social. Correto, guarda follow-nos, riba Facebook e Instagram, only Aruba. Não me lembro também por bem assim vou comprar isso aqui nana boa o que é parte aqui na trove é moço que me lembro se acaba para agora que é bom conselho aqui rato não saber aqui não for the only É curandero para desenvolver sua própria técnica, basar e batur sentido e intuição. É curandero para sustentar sua saúde na sua forma mais natural, para manter o corpo balançado na seu próprio ritmo. É curandero para oferecer produto e suplemento na natural, para complementar a filosofia de quiropraxia e a saúde em geral. É curandero, sua saúde está em boa mão. En un mundo hopi viaja faltando color, la ganos proteja otro más.
ban uni trese color na ruba e fin di anya aki. Unda sombra de desesperación ta parece, nos acto na di bondad, lo trese color na vibrante de un situación que tin viaja ta sin color. Den soledad na aruba. La que nos compartía amor y alegría durante día na di fiesta. Van a hacer temporada aquí y 2024 verdaderamente bendicionado. Buon Pasqua e feliz año nuevo di parte di Aruba Bank. Maybelline New York, new Fossey Surreal Extensions Mascara. Lash reality extended. Hybrid fibers, 36% more visible length. Surreal impact. Are your lashes real? New Fossey Surreal, Maybelline New York. Hey guys, buon benicérganos na Red Dot Store. Fin di año está acercando y nos inturcos con lo fuerte y misterio. Buscando producto de café, debemos solo lograr de My L Products, nuestro importe algo pago. Si no, Cream of Nature también lo porta una buena opción. Y hay aquí, la está introduciendo un colección nuevo de Siaggia Men. Body Lotion, Body Wash, Face Cream y Body Mask. Pasa acercarnos a la Red Dot Store bajo un material de salita 585-0033. #RedDotStore. Alan Cardo, situado en San Nicolás Bandi Principal, acaba de haya cargamento grande de paña para enter familia. También un selección grande de accesorios, de zapatos, tazas para damas y caballeros con buen precio. Pasa visitanos para temporada de fin de año. No olvida que aquí en la Alan Cardos, Botahaya, Turcos, Pabocas y gente familia. Horario de Dia Luna para ya sabra de 9 horas para 7 horas de noche non-stop y ya domingo de 10 horas para 2 horas de merdía. No está guardado. Evidente, sino también nos llega en la parte final de nuestra edición de Magia de Pascua, For the Only, un tremendo show aquí, For the Only, Xiomara. Seguro, me disfrutar de la mercancía, me disfrutar de la colección, pero también de un servicio que nos está brinda, un servicio muy amical y a trove para tu sais, tu edad, para algo que den tanto para caballero, mucho hombre chiquito también, Antini y Edama. Y ahora nos te llama Natalia. Natalia, pasa adelante. Natalia, hope danke per permettere a chi non ha avuto di sfruttare un mondo di un tremendo collezione europeo come sono Antini e a trove hope però hope danke per sina che mostra no su parte per so storta hope grande e come ando rene po binkena. Corretto, danke na boso, un piacere di tin boso a chi non ha avuto noci con nos e mi spero te evidente nan a goza di nos collezione nuovo e mi te invita boso tour passa wak per so tin hope pa wak de tienda. Ainda tem muito mais. E danke um beijo mais vai e vou mais aí regalo. Que men, baba? Bonita. Hobby bonita. E assim não é de hobby acessório, hobby bonita que dê, né? Que men. E Ivo, a noite nós assim, que nós por vai competir de exterior com uma canção com letra hobby amazing, com balaga gaita apresentar. Definitivamente. Que nós estamos ganhando a competência no nível internacional. Festival é Oti? Seguro. Televidente, mas também que pela sintonia, nós queremos desejar uma boa noite. Não olvidar, nós estamos guardando amanhã na Only, para assim que o Bim cumpra tudo o qual que o mira a noite. Nós estamos back de Biarna, no é por de noite, for de Birkenstock. Nós está agradecido imensamente, desejo um feliz noite, drumidushi, tego te abiarna com Deus do Nabide e Salud. Boa noite, até aqui, Gaita Flow. Para demostrarte que mucho te quiero, una florecita, que pondré en el pelo, para demostrarte que mucho te quiero, para demostrarte que mucho te quiero. Ay, flores salvajes, flores bonitas, que si no se cuidan pronto se marchitan. Hay flores salvajes, hay flores bonitas, que si no se cuidan pronto se marchitan. Linda florecita, que adorna el jardín, la vez de mi vida, orquídea y jazmín, rosa de mi alma, eres mi alelí, te tengo cariño, cariño sin fin, te riego con celo, es para hermosearte, mi amor. Es dulzura para enamorarte. Llevo con celo para hermosearte. Mi amor es dulzura para enamorarte. Ya me voy para allá y donde está el albergue a buscar las flores para chupar su miel. Ya me voy para allá donde está el albergue a buscar las flores para chupar su miel.
cosa de mi alma. Eres mi Adeli. Te tengo cariño. Cariño sin fin. Te riego con celo. Es para hermosearte, mi amor, no es dulzura. Para enamorarte. ¿Y dónde está el parque? A buscar las flores para chupar su miel. Ya me voy para allá. ¿Dónde está el parque? A buscar las flores para chupar su miel. El aire del campo. El aire del campo. Es el que embellece. Y su botoncito que pronto florece. Su botoncito que pronto florece. El aire del campo. Esos botoncitos que pronto florecen. Esos botoncitos que pronto florecen. Hay flores salvajes, hay flores bonitas, que si no se cuidan pronto se marchitan. Hay flores salvajes, hay flores bonitas, que si no se cuidan pronto se marchitan. Linda florecita, ya duerme el jardín, clavel de mi vida, orquídea y jazmín, rosa de mi alma. Tengo cariño, cariño sin fin. Te riego con celo. Es para hermosearte, mi amor, no es dulzura. Para enamorarte. Te riego con celo. Para hermosearte, mi amor, es dulzura. Para enamorarte. Y ya me voy para allá. ¿Y dónde está el parque? A buscar las flores para chupar su miel. Cita, clavel de mi vida, orquídea y jazmín, rosa de mi alma, eres mi Adeli, te tengo cariño, cariño sin fin, te riego con celo, es para hermosearte, mi amor, no es dulzura, para enamorarte. ¿Y dónde está el parque? A buscar las flores para chupar su miel. Ya me voy para allá. ¿Dónde está el parque?